Também. É praia fluvial, está-se muito bem aqui, em família. Estás a ouvir? Ai. Após Ricardo, está em grande. É um tubarão! Olha, olha o telemóvel! É lindo isto. Obrigada, prima. Deus te abençoe. Meus bebês, sim. Olá. Oh, Ruben. Olha.
Grande nadador, pais. É o melhor nadador de Portugal. Ele não sabe nadar. Olha, sou o melhor salvador do mundo, sou eu. Olha, o meu pai sabe nadar e eu sei. Sei. Olha aí as crianças. Fala do posto Ricardo, olha. Olha, será que o posto Ricardo... Olha, Isa Nunes, manda-te beijos. Deixa ver o sonho. Temos aqui a rainha. Não tirei água para o telefone. O Binda cá para trás. Olha. Olha aqui, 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 aqui, olha aqui, olha Olha aí, água, não faças isso, cara. Ele sabe nadar. Temos aqui o nosso nadador. Olha ali o posto Ricardo. Grande nadador. Ele... Olha, vejam ele, vê que ele se afunda. Ei, Jesus, isto é... Faz aí um salto aí, para o pessoal ver. Faz aí, é faz aí. Mergulha aí. Olha aí, atenção, posso... Ei, espetáculo. Ei, espetáculo. Indireto, indireto. Direto exclusivo. Bem direto. Rui Marcos. Estás a rir do meu pai, pá. Estás a rir do meu pai. Sabe nadar, olha ele a nadar, olha. Olha o Marcos, pôs uma coisa a rir-se. O Marcos. O Marcos pôs umas caras a rir. O Marcos pôs umas caras a rir. Olha, estão a rir-te disto. Olha a minha água com a sua boia. Olha, olha, isto é que não tem olhos. Isto é que é um grande nadador mesmo. Com a sua boia. Ele aprendeu a nadar ontem na piscina de espinho. Mas já se esqueceu. Mas já se esqueceu. Agora tem que ir às aulas outra vez. Que é pelo... Olha, o Daniel não Amados! Amados! Que bendiciones! Estou na praia! Na praia! Olha o estás a ouvir? Aqui está o Xias, meu menino! Aqui está o Xias, meu menino! Sou Luciano, Deus te bendiga! Irmão! Nos vemos el dia 11 de setembro! Não, só para o cebola. O cebola está bem, está como quer. Ai, sabe um cebola. Ai, água. Ai, como quer. Bendiciones. Ei, quero vir aqui. Shalom, amados. Deus abençoe. Amém. Tirar o tempo com a família. Amém. E logo já estaremos ali no culto. Hoje, na sede, às 21 horas. Para cultuarmos ao Senhor. Amém. Dios os bendiga, amados a todos. Muchas bendiciones. Aquí está o meu neto. Meu neto Messias.
Messias. Tá, Deus te abençoe. Até a próxima.